apresentação, apresentação analisada. Apresentação da Hopi, apresentação da Hopi, apresentação também de uma grande escala. Depois de canto para o Corsau, turco assim que cana, bom, então, me te quere, o povo de Corsau tem de cava, uma canção mais a trove, que é toque de para não estar 1 milhão Corsau e para não estar 1 milhão ainda. Ok. Qual vai ser o plano para realizar do Banda da Holanda, Turicinan, Sergio para que sim, esse é nosso de full swing de preparação para está saliendo Marte, outro ano com Deus que esse está nós está preparando caba, sim, nós está beijo com Les caba com tudo esse não para maneira minha ganhando na nossa casa é parte ângulo com na corção menos por aí somos de bem correstagem com todo tipo de coisa na ganhando. Des non sta base a cavo che sì. Sì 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 sì, no no, mi dobbiamo back. Ok. Come va il tuo concerto? Non sta a seguire la Renaissance, no? No, Holiday Inn. Sì, come lei. Vi ha tavola di una apfo, anto tavola di un no, Holiday Inn, cu tavola di breakfast. No, dispetto tu mas, dice su ottobre. No, scede di ottobre tavola di un vara. Come dire artista di Berkeley. Anglo, Rineras, e sundi, no, abai hopi bon tambi, abai hopi bon tambi, ya. No, e die, mi mesto bata un ticket for caut, pero ya de nombre de Jesus, no sé si nos best, pero el concierto ribus un mes, tabata un éxito total y rotundo. Sí, no, el breakfast tambi, tabata, bon turren de agosto, até no pedir repetición, mi te traen de nuevo repetición, y que si, ahora es fecha está definitiva, entonces era lo mío anunciar, sí. En este caso, no está un poquito, ¿verdad? Pero si se me ha dado a pasar a mayoría, pues nada más que la gente va a parar a la vida corta, a la vida agosto, y mira cómo la iniciada está creciendo, lo que está, es aceptación, pasó a la invitación para participar del concierto, de vale la pena. Seguro, seguro. Pero no está satisfecho, pues el público se va a aceptar, va a apreciar, a lo que está haciendo, a bonificação de que falado lá de canção que ele gostou. Seguro, seguro, Francis. Cosco sempre me a... Já, a minha lanta sempre cantando gospel, me está cantando gospel ainda, pero cosco me apone para mim mesmo, que lo me canta tua canção, não que lo contribui na enorme valor e lo contribui na 1 milhão persona. Dus esse é algo que me quer, tá? Se me toca tipo diferente, então toca que, já, é coisa não tá, se te põe que coisa não toca de baile, opi, bom. Mas quando bota mara, começa a canção de gospel, só? Não, passou para você, Francis, a mim tinha pensamento que, a parte que nós me estima Deus, nós me estima outro também. Dus que amor que Deus bem nos chama nos cune nos nos me está tendo de uma maneira que nos que nos tinha amor que Deus do nos que men amor para Deus do visão nos seus próximo, pero tinha não também por exemplo que não te quer de Deus tinha não que não te interessava ter um cântico de gospel, pero sim que tinha letra não que tem mensagem não que tem que chega cerca não e esse também me dedicar meu talento para me pôr assim. Oi, bom pensamento, mas o que vem é verdade. Tu rende me sobre alcançar, tu rende me sobre deitar e você ser de maneira general. Exatamente. Que vem de você gostar de estar livre com o evangelho ganha, estar com a música musical que vem de normal, música secular, normal também. Em todo caso, uma massa positiva, não? Exatamente. É reação, não? Quando canta gospel, mas sim, eu canto gospel, que tu vai, me quer de Deus, que tu vai, me estima, meu Senhor, que tu vai, me quer para a palavra chega. Para a palavra também tem que chegar, né? Isso não que, em princípio, não te quer de ser, por exemplo, não sabe que existir, pero de a palavra que é a mensagem construtiva também por dirigir para toda essa quem é menerita? Babisa, uma palavra, certo, construtivo. Um gosto importa cada barbaridade. Não. Uma carta positivo, construtivo e educativo. Outra maneira do Delta. Seguro, Francis. Não, aceita um princípio
cum ia pune pa mim mesti o bien ecute bisa mi non che tra un cantica pa mim mi sa ok vesa che te mi linea si poi scusi po che tre e ho bo mi essere che nen que sa che anto non slo cante non slo bo cu mi ta mi te mi te completa mi de quello bo pensamento si mi so tiene devo sa più fanatico la mia bacanda bo mi se canta mi che vendi de un ler tu pa dios ca ma de verdad bo bo canta positivo costruttivo educativo, haciendo el mismo trabajo de llevarnos gente delante, saque cosas negativas y me te quiero obedecer de una manera maravillosa, maravillosa. Exactamente, Francis, me te quiero cantar de un canto para que yo me te siga esto un ejemplo, un te quiero un... Sì, un vorbel di lo qual come da piano, io noto un cantica gospel, ya yeah, te pape di Dio si dence, però è un cantica cuta sì, cuta esattamente. È da cura sha non sturpa, non sigi, pa non sigi pa delanti, pa non stima, anche oltre da sembra odio, che mendi è un mensaje obi positivo pa non scada un. Definitivamente, quando non so se viene aqui cuta è ultimo produzione di Bobo da presentarlo per il mercato. Bom, a última produção é uma canção, é uma carga de título, é A&A que eu vou estar melhor. Mita quer nos tour como Yudi Corsou. Já está uma ambição com nota Yudi Corsou também, mas com a Lanta no Corsou, conhecer com o Corsou, deve estar algum ano passar. Mita opinião, mas... Yeah, mi abuela, por exemplo, mi mamá também, por bisabo, com o Corsou, deve estar 30, 40 anos passar. Pero a mim mesmo com 26 anos também, por bisabo, com temporada com Malanta, temporada com Mita Bata Chiquito, não estava até temporada com nossa Biba Dengi, agora aqui. Então, esse aí te põe com. Bota sentir falta de a costa bom que estava a suceder, bota sentir falta de a costa em relógio que estava a roubar, com o tempo na aia, não estava a suceder. Anto ku tapone ku avendie nos no bibe tranquil mas nos no bibe na pas mas tapone ku tin obi kos nangu da soso de ku tapone ku nos no bibe de un hancha anto pese e canción aki e aki lota baita mio ku si nos tur ku mi sa stima otro ku nos tur tin un tiki mas tolerancia ku nos tur preocupa un tiki mas pa nos prójimo y mas ku turko se kantika ta bisa tambe ku si nos permiti Jesus nanse de nos corazón anto nos lota e miyo ku ta contribuina un miyo ko sa utame la ka nos va escucha el letra na die canción que nana so de dedique pa nos viviente na escuchele aquí na radio delta no 22.7 FM e último producción de Luciana Thomas. Sente e aí que o ar passa.
Este un cântică cu tine, ber cu fin de aia, pero tambe, ora aia boală, de tambe, o pusigit, ok, pus ombă, e de papi, mă zbien de aia cu pasă. Aia cu pasă, pues, ato, nu o să spun ce te curăscură, sunt costa dolorosă pasă. O să Francis, bibi gonetă scrie piesa aici, ora mă scuce, e cântică ki, promie bia, Francis, audrem de mi bobo. Este un cântică cu ato, ca mi mies, nu promie instante. Anto, ia, că tu bai, mi te dă sub de papia, mi te tine cântică, mi te tine că papia de chi, des. E da un cântică cu un mesaj opi profundo, e sigur nu stin cu parachetul. E sigur, sigur, Francis, nu stin cu parachetul, paso. Cosa nu te bai, nu bun, nu? Este e realitate. Cosa nu te bai, nu bun? Definitivamente, definitivamente, ora nu o să mai mire, esta manera para ser pueblo consciente, ¿no? Esta manera un reflexión, vos estás reflexionar, vos estás con el punto, ¿no? Es que utiliza, vos estás con el bes, vos estás con el pueblo dolor, pero en vez de estar con una manera, el mensaje, vos estás con es solución. Es etapa. Exactamente. Vos no solamente dejar de ir ainda, ¿no? El momento, ¿no? Doloroso de un año, pero vos estás con consigo, solución también, ¿ves ahora? Exactamente, exactamente. Lo que puede pasar, me da miedo ver, no escuché el partido de Chopin más pasar, era toca dos profundo, me da miedo, era cuando escuché también, ¿no? Pasaje de ahí, recapitular, ¿qué puede pasar? Lo que da puede pasar. ¿El título de la canción también, no? Sí, ahí aquí lo veo también. Sí, este título, sí. Exactamente. Violencia, mirando un bala perdida, quita vida de un inocente. E hay que pasar, un familia abandonó. Na quita vida de su docina, de un masacre, con mi por comprender. E hay que pasar, cuando yo di un tiempo. Exactamente, că ne pot. Te cost n-am cu de mustră simplă, pero cu na niu o cășun nu te simplă. Cu si nu sti un tiki mas toleranța, nu spui logra opi, pac nu spui prohimo. Cu si cada o cășun cu boaie, bo brasă, bo iubi se cu bostimi, e iubi e mai anjos că tin cost n-am de bine dificil pa, mi de bine să cu el nu hasi cost cu nota corectă, pero e de bine mas dificil pe. Ta algún consejo nanku nanta mustra simple manema bisore pero na nota simple anto nan porti opi fruta lo que la cosa pasa cuando se lo come era inspiration del cielo con mi canción recapitulando reflexionando
Vale, qual que é o compositor francês? É composição de Dimi, é composição de Bibi. Depois, com o Bibi, acaba com um canto para o cachorro, não se segue, em touch, então não se segue. Depois, é meta para seguir, traga com o outro, então assim, e Bibi é escrever cantiga ao fim. Mas, Bibi, me quer um cantiga para o fim, então assim, e Bibi é escrever cantiga aqui, então. Ya, yeah, maneira sempre com si minota, é um cantiga great, com si minota toca a mim, para mim, minota vai cantar, para sombra. Me te quere firmemente, culpa a mim, e mensagem chega, né? Se um cuta escuta, me mestre para transmitir a mensagem de uma maneira para chegar, então. Para me transmitir a mensagem, para chegar, e mestre toca a mim, para mim. Então, se a Bíblia escreve a cantiga, então, estava tão cantiga como eu gosto, mas eu mesmo. Então, já não, já não soube estúdio, então, não se chega, né, final de produção aqui. E a produção aqui também, da Cavalizana? Não, aqui 12 semanas, ongeveer aqui 12 semanas, lo me vai lançar um disco compacto de Páscoa de fim de ano, então, a canção aqui lo te vai estar arriba e disco compacto. Ok, ok, pois, tá vai ter mais canção. Exatamente. Não vou ver isso de Cabo? Tem... Já não tem três que estão novo, então essa brana está cantiga na existente, acaba, pero cambiar de mim mesmo estilo. De mesmo, me imaginar-me. Agora, essa aqui está iluminando, seguro, me pedir com um bom vista de cérebro, sombra, é toda uma oportunidade para reflexionar, para ver, então, ingrediente para seguir. Conta continua agora. Exatamente, de maneira não se precisa acabar, é um cantiga opi sentimental, um cantiga que está começar com uma esfera opi triste, pero em mês ele acaba com esperança, então, que com a gente não se tem quase para passar over de tudo, então, para não se tem tão melhor com a gente. Daqui de hoje, eu não quero passar o sol. Daqui de hoje, eu não quero recapitular a enfatizar o que nós temos sobre a produção de botamina. Pode ver, é passado, sabe? É que bravo, porque está bom, está bom em tudo, né? É solução, é sora, sabe? É sempre que ele está bom, vai dar para mim nos parquetos, cair, realizar, pero, mas sim, está bom para mim. Exatamente. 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 Tremendo, tremendo, tremendo. Lo que na rua passa, ah? Violencia.
Lutherania, un termo que estamos atrás, cuando nos proclamé, cuando nos declaré, ay, que 2025, o 30, hasta aquí, me imaginaba que yo te ponía para su alma, pía. O te va a ay, mi no sé si me lo piensa. O sea, ¿qué cosa que me tiene que decir aquí? No, pero que cuando te cantí, el contenido que te pisaba, a mí se me tiene, ¿no? Me te pide fichón. Ahora me escuché el día, te pensaba, imagíname lo plaza, pero ay, no, cuando nos está proclamando, declarar, desear, ¿ah? O é que ele vai ter o meu. Ou seja, nós temos esperança, força, não é? E a gente manda uma pessoa, e tá claro, uma pessoa, uma carta dentro, você vai para o meu, uma carta, uma pessoa, me decide. E tudo também manda uma determinação. Pastor Francis, nós temos que determinar para nós as coisas não... Ya, para no siguen, para no hacer cosas tan positivas. Si no es no determinar, pues ahí nosotros te llega, camina y jalón, si llega. No, no, no te llega, no se queda estrada, pero... Tampoco me sigo pensando, make up in your mind, determinar de momento. O me te sigue, determinar de momento, de mi corazón, de mi casa, de mi trabajo, de mi país. Ay, que lo va a estar mejor. O sea, el poder de pensar positivo. Exactamente. Exactamente. El poder de pensar positivo. A mí me da que canción aquí, a mi seara, lo verdad de nos costó. So, verdad, verdad. Ayer yo como soy un entrevista, ¿no? Ah, ay, ¿qué pasa ahí? Ay, ¿qué pasa? ¿Cómo vos? O sea, ahora el pueblo de Tom, el pueblo de Tom, el de o sea, pero ¿qué sabe que me dice delante de nos? Van, la que ha pasado, pasado, va pasado, van delante y cos, lo termino. Cuando yo di un tienda, nada tres. Cheryl Cruz. No, è not è not arriva al mercato, pa pa. Sicuro, sicuro. Vamos ter, vamos ter Cheryl. Ai, che bella. Sì, mi dice, mi dà mandami, mi dà mandami, si era quelle piece che sale che lo avevano le banche ieri, sembra a metà su
sună bun, e mesaje de bun, e te motiva, e te relanta, un pueblo e te relanta, e te relanta, una show, Quem dia da boa, quem dia dentro do mercado? Com turcos, cara, se cumpla aqui 12 semanas, vamos ver dentro de 12 semanas de novembro. Dentro de 12 semanas. 3.800.200, e ele vai estar escutando, vamos ver se algo, vou que agregar, vou que felicitar, etc. Vamos ver se você diz aí, livremente, 3.800.200, depois de atender, e... Último ponto de show aqui, último ponto de show que eu vejo no mercado, ele será da Amazon. E bom dia! Ciro? Daqui, entende? Ok. Sim, daqui eu vi amado e ele de 3.800.200, nossa lança produção, novo de Liceu, eu vim aqui. Garro, o problema dele toca, não? A problema dele toca, você não se lembra despeito, agora que eu vou te entender a mais rádio emissora local, agora que Liceu vai distribuir, e nós temos também, bendicione, oiente, bom dia! Quanto vai? Bom dia. Quanto vai? Bom. Bom dia. Bom dia. Ah, oi, bom. Sim. Bom, onde era o filho que está em casa? Sim. É o canal, o filho. Tu também é novo. Sim. Ok. Dá-me o chamado, gente. 3.800.200. E pieza nova de iniciar que nós introduzimos. Nós extremamos para o todo ainda. Para o que trata é o último produção. Depois... Cuida pra ti, cabeça de um canto gostoso, que tá um novo. Assina-me por llegar na boca, com sem china, meu coração. E declarando. Regalo.
Premium Products Agencies NV Antis Continental Milling Ayana Niwaven Sunflower Ernya pa bolo pang arepa pang dushi pang sira kuki turkos dushi ADM Spring of Flower Ernya buto wabu za ronto show atra pang dushi di pasku pang sira pang francis Funchi marca Funchi, pronto riba mercado. E Funchi puto tra un buon Funchi, papo come su Yambo, Stova, Colo Stova. E. Cubinda di bestia, nostri cubinda pa tutti tipo di bestia. Galinha, pato, gans, braga, cabai, cabrito, porco, cacio. E famoso scratch puto hobby gusta. E di mais chibra, trigo, grano. Para mais informação, pode chamar o telefone 461-6627 ou por passa personal na Premium Products Agencies NV, caminha antes da Pata Continental Mailing, aí na New Haven. Premium Products Agencies NV. Halibur Range de Seven Seas ta conosci pa nang vitamina nang patanto mucha como hende grande. Pa temporada de grip, fortificado mes cu vitamina nang C de Halibur Range. Pa adulto, brois tablet de vitamina C cu 1000 mg. Esa quita mes un tanto, o 10-2 a pezina. Antonio Lubida el Lila C suco, especial pa paciente diabético. Tambien Immune Plus, que ta contene vitamina B, C e Gina Force y otro antioxidante nang cu ta busco energía. No lubida nos chiquitina. Mos vitamina nang C, high strength, Halley bonbons, fruit softies, gummies, multivitamina, a mucha más ya dushi mes. Mita vos a lugo. Visam Tours, preparando para vacância 2024. É minha destinação na nova punta de dele. Se é bom que vai mer, que vai desfrutar of uma isla de Caribe para relaxar, não stay para servir. Paquete não cômodo e atrativo de grupo of individual, não tem uma destinação fora de nosso alcance. E agora com nossa tremenda campanha de membresia, podes par ponto e via completamente grátis. Passa cerca da nossa Desavan 2024 of Belnos na 869-4150. Visamtours.com. Com minha vacação, está começando com isso. Está hopi contente com a maneira não está do papo agora então um cosco bueno por lograr fácil na primeiro lugar me que arpide Deus danke me que arpide Deus danke para a oportunidade que ela deu na mento que sempre lo me sigue as mi best desde mi parte lo me sigue as mi best para seguir com coisas tão positivas, então com coisas tão com seguro, um turno lo queda contente, um turno lo disfrutar e
ando mi que llama tame danki natur es nan ku aceptami tur es nan ku tendo nan mi oportunidad pa tambe bini dilanti sigur e frans to un cosco te to un verdad sigur sigur ma ki vota atribuisi e tipo uma renta e uma aceitação uma corrida assim da grande a dominar e pronto não lhe de comunidade de que farando lá de nossa comunidade digo só você Francis um coisa me bobiza que sempre me dava tão fighter então é nem não vou sentir quieto me acaba com algo depois de canto por causa me acaba canto por causa não é ok que com as me poasse Anto e Jainana, ame cu bibe sigi, anto, despues di un canto pe corso, ia tu reina te chesata king te lisela pe sombra. Francis, te cu asta dia di aue, ia aue ainda na aue, te o di abri, pero te asta dia di aue, mi tani ame cu ene, nam cu ta, e frau ta aue de mă ciumă eu că cante un canto pe corso, tu reine, ta tia mea sunt opinion, tu reine, auguste, e cantica, e gana cura, sunt de tu reine, Antomre Jainana turcos ture exitono asigi. E mi devi di Dios danke pa esse. Chi nota è il programma e agenda di Lisiaraja ora che la capisa pa fine anno. Ya di a walk in adelante nostro basic hobby cos ya di e paco e canzone a che lo qualco pubblico sa po farva nostro basic un videoclip di Getambe. Cu lo guardo lanzar pronto e da base con un CD di Pasqua tamme maniera mia visto un CD di fin di anno ando hopi presentation na caminda concerto na di fuori di novembre vi arriva e quello che ta fi trazi lomba sigi vi arriva teco fin di anno sì va, sì mi sta contento pago mi sta grazie di Dios pago per quello che può a recibir por de comunidade aqui é que tipo sabe sobre saco de tá difícil não tá fácil não tá fácil o reconhecimento para boa é a corrida devo um concerto né boa cada dia de propaganda não me deu isso vai já é muito que ela é na tela no sentido tal como tal reconhecer apreciar como tal e me dá em barra primeiro não posso pensar de gente não é a intentar pulpa, però non ho ascoltato, non ho comprendendo il caso, devo caso di serra, mi devi sapere, boh, e dopo, mi spero che cosa sigui crescendo anche in comunità, lo sigui, non ha opportunità, ma lo sigui, sono la nostra mira, come ti massa, o ti massa, come ti massa tu. Esattamente, Francis. Mi chiamiamo la comunità, o ti danchi, pubblicamente, per l'acceptazione tu. Pa tura costan cu te pe sigi bine, mi gerea mai aha comunidad, opi danke. Să sigură de minute, mi te trando duro, e se sigură mi po bise tambe si, des minute un ene cu te sinta guarda, mi te un ene cu te sali busca, des mi te trando opi duro, în toia mi te chiere sa che nante recompensa ce trebuie un antambi. Trebuie o dur da paga. Exactamente. Trebuie o dur da paga, adu bătă umilde, bătă matură, e bătă umilă. Rio no pulpa. Se você quer dar uma coisa, você vai ter que ser bom trapa aqui, não é para bom bíblia, não. Tem que dar resto, exatamente. Exatamente. A teoria, botar bíblia de mês. Exatamente. Sempre me dá bíblia, já, duas coisas que eu tenho que falar, tá opi importante, permitir Deus ter cada plano que você vai ter que fazer, necessita um seguro, então, humildade, simpleza também, tá um coisa que tá um rol mais grande mesmo. Tem descobriu. Você, Francis, foi chiquito, com 6 anos eu comecei a cantar, na missa, de missa, não estou com cor de missa, então, de parte mãe, um chance de cantar, um pida, cantar com a missa, então, não é que eu pedi me cantar como solista, até este dia já. Você canta com artista grande, você ou cabo? Sim, ultimamente, agora que me debeço com produção com Boy Today também, então ultimamente também me gravo um jingle com algum artista nanga basta de nombrar que tá já mencionando o nome tá Reinile Frog Urviano então com Meritza Hakmat então é uma produção de Ike Zero nosso beijo com né des ando Moisés Ramos também vamos fazer um concerto com hasta Belém para ver sim sim
Sì, ma sono vita lì, ma portiamo a casa, ma ieri sera. O sapranza. Ma canto proprio, sono proprio un film di Eigenlijk, eigenlijk ja, mijn taal satisfeet, eigenlijk mijn porto op orgulloso Francis, pero, toen hebben we samen zien, maar je hebt, pero, met die meer die pensé, pa, e humildad, en toch e orgullo lante, dus, met dat ik daar op orgulloso ben, toch. Nou, ik wil daar ook niet zeggen, Thomas, ja, nou, we zien wat je doet, dus, maar dat was zo, toen is dat, toen is dat, toen is dat, toen is dat, Exactamente. Exactamente. Tur dia me de agradecimento, tur dia me das mi besi, me te primintico, lumi sigi, ribe bom caminho tanto, de laga tu rende escucha costan, cu te opi costa tipo. Nós estamos agora para uma parte de boa publicidade, o sempre tipo costa uma vez nós e nós está sempre uma checaria amor e me te espera, a me que eu vou seguir, saco, nós tem pago ali será, pelo que dá o bonito duro isso daqui, Não sei, e me estou contente, mas foi dos media pago a estrenar o duro de jornalismo. Seguro, Francis. Já, me quero ter um privilégio aqui no programa e na Rádio Delta. E agora, depois de agora que me quero ter, não consigo escutar, né? Claro, rádio. Sim, esse aí tá bom. Passou o valor que não saiu daqueles meses, e nós estamos carregando sempre. Você, Francis, um come bobisa, e a patrulha não escuta, com o rádio dela, até para o meu rádio, que a cúmula toca a minha cantiga. Ah, você pode. E, já, essa aqui também grade tudo. Respetando otro, pati más un show. Mira, abraza, voy un encanto.
me está dispuesto para defender nuestra razón. Una acción cubana.